Super Campeonato 2020. Mesa 3. Joe versus Eloy, 0-0. Bora? Bota seu goleiro pra fora, Diogo. Isso daqui foi agora, você tirou? Não tirei, não. Só botei pra dentro da área. Não tirei. Agora eu tô lá, porque... Deixou para Beck. Lá vai Eloy pro chute de Beck. E a bola entrou! Bola na rede! E o Beck encobriu! Eloy foi demais! Meu amigo, sou de